なんとなく生きてんじゃないですか迷ってんじゃないですか生き生きさえ簡単ですよ過去のことを思っちゃダメだよ何であんなことしたんだろうって怒りに変わってくるから未来のことも思っちゃダメ大丈夫かなあはあ不安になってくるでしょならば一生懸命一つのところに命をかけるそうだ今ここを生きていけばみんな生き生きするぞ Não importa o meio em que você tá, o seu grupo, sua bolha, sua família, praticamente são um problemas que atingem qualquer um. Talvez você seja a pessoa que é acometida pela ansiedade, mas eu tenho certeza que se você não é, você conhece alguém que passa por essa situação. Nesse podcast aqui eu não vou comentar tanto sobre as possíveis causas, acho que isso é uma coisa já bem debatida. Eu vou comentar mais sobre o que, que eu fiz para me ajudar e é que talvez isso possa te auxiliar, né? Vamos dizer assim uma espécie de mão amiga, mas dando uma pincelada bem rápida. O que que causa, vamos assim dizer, a ansiedade? Bom, ela vamos dizer assim que ela pode emanar de uma tarefa do qual é inevitável, ou seja, você não tem como escapar. Você pode até mesmo adiar ou tentar inventar alguma outra desculpa para não fazer, mas inevitavelmente ela vai estar tá te acometendo. Você vai ser obrigado a fazer aquela atividade. Então o que acontece daí você fica numa espécie de, vamos dizer assim, entre aspas, estado ativo, quase que o tempo todo. Você fica pensando, cara, eu tenho que fazer aquilo, ali, eu tenho que fazer aquilo, ali, eu tenho que fazer aquilo. Ali. Você fica pensando isso aí mesmo que seja inevitável, né? Para que você vai pensar em alguma coisa que não meio que vai acontecer? Não tem o porquê você ficar relembrando. E essa a questão de tarefa que é inevitável, ou seja, né, algo que você tem que fazer. De certa forma, você pode dizer que ela é nos imputada desde criança, desde muito cedo. Olha só, pega quando você era novo, tinha uns 6, 7 anos de idade. Você entrou na escola e desde lá, qual foi a primeira coisa que falavam? Imagina, por exemplo, quando você era novo e você conseguiu escrever a sua primeira palavra. Com certeza falando que você é inteligente, que você vai ter um brilhante futuro, mas praticamente todo mundo disse a mesma coisa: estude, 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 faça faculdade, tenha uma boa carreira. Meu, que é como se você já tivesse uma espécie de. Pré-destino, né? Um predestinado a fazer alguma coisa. Então, isso vai te acompanhando até a vida adulta. E fazendo um bom contraste com o que aconteceu no passado, meio que esse papel se invertia, né? Não era uma coisa tão comum. A vida do, do cidadão médio, vamos dizer assim, o um homem do campo, era basicamente a colheita, às vezes a pesca, enfim, dependendo do, do povo. Mas era mais a preservação, a autopreservação. Você trabalhar para não. Eu falo trabalho aqui entende-se como tarefas que você não vai morrer de fome. Caçar, comer, plantar, sobreviver. Você não ficava muito além disso. E somente as pessoas que eram específicas para uma função, e com isso eu quero dizer, por exemplo, homens que nasceram para a guerra, somente estes iriam servir ao exército, porque demanda-se força, demanda-se esse estado de espírito de um guerreiro. Coisa que talvez hoje seja o que fazem alguns homens não aderirem à loucura, à ansiedade, à dor. Nós sempre olhamos para a nossa bolha pensando que gostaríamos de ter paz, mas esquecemos que tem homens que não nasceram para a paz, mas sim para a guerra. O sangue de guerra, de dor, corre em suas veias. E como dito, guerreiros eram uma classe fora do normal. Era alguém que nasceu para isso, então não era uma dificuldade ele pensar que uma tarefa de grande pressão, lhe incomodaria. Que nem era algo que ele exercia a todo instante, né? Ele se preparava, tudo, mas ele entendia que era só em um momento específico e que ele teria as ferramentas, o treinamento, a armadura, tudo o necessário para entrar no campo de, de batalha. Agora, voltando para a questão do... É algo que acontece, é uma tarefa que é inevitável e que você não tem controle sobre ela. Vou dar um exemplo meu mesmo. No começo da pandemia, naquele estágio onde você só tinha, bem dizer, mercados e farmácias abertas, onde o mundo passava pela pelaquela incerteza do que de fato estava acontecendo, eu lembro que eu costumava fazer muitas compras online. Foi o período que eu mais acabei comprando, né, fazendo, adquirindo. E eu começava a ficar muito ansioso quando eu via aqueles balãozinhos subindo no no telefone, dizendo que o seu produto saiu que ele vai chegar e você fica atualizando aquela aba mostrando onde o seu pedido tá e você fica esperando esperando tipo, você fica naquela naquela leura né tipo meu Deus será que isso aqui vai vir hoje e daí isso te deixava no estado quase que a todo instante de alerta talvez algo que você não foi preparado para fazer isso talvez você tenha alguma coisa semelhante quando começou na pandemia deixa aqui no, nos comentários e agora dando essa explicação mais básica, um exemplo de como isso funciona na prática, a primeira dica que eu vou dar aqui que pelo menos funcionou para mim, você vai ter que entender que tem coisas que simplesmente você não tem alcance, é, tem coisas que estão muito além de você, existem pessoas mais fortes que você fisicamente, intelectualmente, em questão de poderio. Então compreenda que você não é o senhor do mundo, vamos assim dizer. Então, daí você adere àquela ideia de ser um pouco mais desleixado com as coisas, entender que tem coisas que de fato não tem como você lidar e por isso se acaba dando algum problema, você sabe que não foi de fato algo que talvez você pudesse lidar. Aquela ideia de você ficar né, alerta todo momento, ser pragmático a todo momento, não é uma coisa que praticamente pouquíssimos cérebros humanos estão preparados até mesmo para o dia de hoje. E veja bem, é bom até deixar as coisas mais esclarecidas. Eu não estou dizendo para você aderir a uma espécie de conformismo. Não, isso é uma coisa que vai te atrapalhar, de fato. Conformismo não é uma coisa boa, que eu apoio ou qualquer coisa do tipo. Mas entenda que algumas coisas é precisam do seu tempo. Precisam estar além de você. Estão além de você. A segunda dica que eu dou é você aprender a se contentar com o que você tem. Muitas das vezes a ansiedade ela é causada por coisas que você não. Está desejando, né? Você fica trabalhando para conseguir aquele produto, aquela coisa, né? aquele estudo, e você meio que acaba sofrendo por antecedência. Mas muitas das vezes você já tem o que é necessário ao seu alcance e você só não valoriza. E isso é até uma coisa ruim porque você não acaba explorando bem o que você tem. Você perde coisas que de fato poderiam incrementar a sua experiência e melhorar a sua qualidade de vida. E qual que é o benefício disso na prática, falando? Você, quando começa a ignorar um pouquinho mais as coisas que você não tem, você fica menos a mercê de produtos que de fato você iria se arrepender e você tem expectativas mais realistas. Uma coisa que a galera acaba caindo muito hoje é aquela questão do hype, né? Você estar animado para algum produto, a empresa faz uma puta propaganda, um mega marketing, falando que aquilo ali é o produto definitivo e que se você não tiver, basicamente você está perdendo o seu tempo, porque aquilo ali é uma coisa essencial. Você vê isso muito em filmes, jogos, produtos, roupas, qualquer coisa. Essas empresas pagam os melhores marqueteiros do mundo para conseguir fazer você comprar alguma coisa que de fato você não precisa, enquanto você tem coisas ao seu redor, na maioria das vezes, né? que te servem bem e que você só não aproveita. Tá certo que jogo, jogo eletrônico não é uma coisa essencial. Mas eu vou dar um exemplo meu da, da Steam, né? Às vezes eu acabo jogando um pouquinho no computador. E o que acontece? Antes de eu ter ele, sempre que eu vi alguma promoção, quando já estava juntando dinheiro para ter o meu PC, eu, se eu alguma promoção na Steam de algum jogo que eu queria jogar no futuro, eu ia lá e comprava. O resultado é que eu fiquei com muitos jogos na, na Steam. E eu não tinha tanto tempo. Daí o que, que eu fiz, por exemplo? É, como eu ficava lá olhando, porque a Steam ela tem uma. entrando de novo aquela questão do marketing. Se você usa a Steam, você já percebeu que quando você abre o aplicativo, né? No computador. Ele te dá uma aba de promoções, né? Falando, ó, essa semana vai ter tal jogo aqui para você meio que ficar naquela naquela ideia de putz, eu preciso comprar agora porque sabe sei lá quando que o jogo vai estar tá barato de novo. Isso meio que ficava me consumindo até que tinha um ponto que eu tinha mais jogos do que de fato eu estava aproveitando. Daí eu meio que fiz uma espécie de acordo comigo mesmo. Eu tinha dezenas de jogos que eu não tinha concluído. É o que, que eu fiz? Eu meio que acordei comigo mesmo que eu só iria comprar um jogo novo. Quando eu tivesse mais ou menos ali um, uma lista muito baixa de jogos que eu não terminei, tipo uns um 5 mais ou menos. Isso funcionou bastante para mim, eu diria que eu comprava pelo menos uns 5, 6 jogos todos os meses. Eu já tô indo pra uns 4, 5 meses sem comprar nenhum jogo de um computador, só aproveitando o que eu tenho de fato, porque você meio que acaba aprendendo também que existe uma valorização daquilo que você tem de fato, porque isso pode te ajudar, você só não, não percebe isso porque as empresas acabam hypando você. E um outro detalhe é que quando você está hypado, vamos assim dizer, é, se aquele produto ele dificilmente vai corresponder a sua expectativa, porque você estava esperando um produto muito acima do normal. E um problema que a nossa sociedade enfrenta, assim, vamos dizer assim, no aspecto material, é que ela é uma sociedade bem medíocre. Você com certeza tem essa sensação de que os filmes não são tão legais quanto os de antigamente, os jogos não são tão legais, músicas, quem sabe também, de que até sai uma coisa boa ou outra, mas que no aspecto geral o produto de entretenimento médio hoje é uma qualidade muito baixa, muito medíocre. Então, assim, aprende a valorizar mais o que, que você tem. Se você é, um, é uma pessoa que lê bastante. Volta daquele livro que você abandonou porque saiu um outro novo, ou alguém da sua bolha falou que aquele era mais legal. Volta a apreciar o que você de fato tem e ignora o que você não tem. Pelo menos por hora isso é uma boa ajuda para você combater a ansiedade. E por hora, por último, mas não menos importante, né? Sai um pouco da internet. Pode parecer estranho porque é graças a ela que eu e você estamos uh, conversando agora, eu tô passando essa mensagem para você. Mas cara é um ambiente que te instiga ansiedade, gatilho de compra toda hora, notícias que te instigam a buscar mais e mais coisas que vai zoar a sua cabeça, como morte, tragédia, é, aquelas ideias de que se você não faz alguma coisa você vai ficar ultrapassado, entende? E você acaba sentindo aquela pressão de putz, eu preciso fazer isso, eu preciso fazer isso, preciso fazer isso. E também você evita brigas desnecessárias é, saindo um pouco da internet. Você começa a ter mais contato com o mundo real. Entender que toda aquela loucura que você vê de gente é, atomizada, basicamente brigando por causa de política, de coisas que não tem, não estão ao seu alcance e nem ao alcance deles. É uma forma boa de você acabar lidando com os problemas que estão ao seu redor. É, Desconecte-se do que você não pode controlar, do que você não pode cuidar e aprecie o que você de fato tem. Meu nome é Ritome, e eu espero que vocês tenham gostado.